Bom dia, bom dia, bom dia. Por aqui, um bom dia. E um bom dia bem gelado e com frio, galera. Cê tá doido, migão? Olha só a nossa companhia de hoje à noite. Né, perro? Perro. Você cuidou de nós essa noite, né? É sim, tio. Fiquei aqui fora cuidando pra você. Pra ninguém vir mexer contigo. É sim, tio. É sim. É sim, tio. É sim, eu cuidei de você, tio. É sim. Olha só, galera. Pensem numa noite gelada. Mas eu tô feliz. Eu tô feliz porque os nossos equipamentos aí pro frio supriu bem o frio. Não passemos frio à noite. Foi top dormir na barraca. Olha só. E se você ainda não me conhece, seja muito bem-vindo. Eu me chamo Dei Janela Dassi, tenho 24 anos, sou um jovem aventureiro viajante e estamos indo em direção a Ushuaia. E no dia de hoje, estamos na cidade de Ismael Cortinas, aqui no país do Uruguai. Aqui foi onde nós passamos a noite. Estamos aqui num parque municipal. Né, perro? É sim, cara. Você tava coando ontem à noite e você me assustou? É sim. E olha só. Antes de mostrar um negócio pra vocês aqui, eu quero mostrar outro. Olha quantos graus está agora. 1 grau. Meus amigos, vocês não têm ideia. À noite fica frio, mas a hora mais fria do dia é de manhã cedo, quando o sol está nascendo, assim como está agora. Olha só. De manhã cedo a temperatura aqui baixa de um jeito que vocês não têm ideia. Mas faz parte, né? Show de bola. Então agora eu vou preparar o meu café. Já está esquentando a água aqui. E olha só. Ontem eu lavei a panela e não teve jeito de soltar aquele macarrãozinho ali, ó. Vamos ver se agora fervendo a água pro café ele vai sair. Galera, nosso café da manhã tá pronto. Olha só. Cafezinho preto. Esse café aqui eu ganhei do amigo aqui do Uruguai, mas ele é lá da Argentina. Que como eles moram perto da fronteira, eles vão sempre que possível pra Argentina pra fazer compra de supermercado, abastecer, tudo mais, né? E o nosso café da manhã vai ser, olha só isso, meu amigo. Olha só. Doce de leite aqui da Argentina com arroz com leite. Isso aqui é uma delícia. E quem mandou foi a dona Mariana ontem também. Quem assistiu o vídeo anterior viu que nós estávamos na casa de um casal de amigo aí no Uruguai. E quando saímos de lá, ela me presenteou com isso aqui. Meu Deus do céu. Olha só. Então agora, bora tomar nosso café da manhã, pois tem uma novidade para contar para vocês. Tomado nosso café da manhã. Uma delícia. Somente agradecer a Deus por ter o alimento na mesa. E agora chegou a hora que o viajante talvez não goste muito. Pelo menos eu não gosto muito, mas faz parte do show. Mas o que é que tu não gosta muito, Janela? Ter que guardar toda essa bagunça que vocês estão vendo aqui em cima da mesa, olha só. Toda essa bagunça aqui em cima da mesa. Tem que recolher a barraca, saco de dormir, colchonete, tudo que tá lá dentro. Mas vocês vão ver o quanto que é rápido pra guardar tudo isso. Vocês querem ver só? Pra mim vai demorar um pouquinho, mas pra vocês vai ser bem rapidinho. Acampamento desmontado, tudo em ordem. E começou a esquentar um pouquinho. Né, cara? Tchau, meu amigo.
tchau, meu amigo. Tchau, tchau, sim. Tio, eu cuidei de você essa noite, tio. Não, meu Deus do céu. Olha, vai dar moral pra criança. Vai dar moral pra criança. Vai dar moral pra criança. É sim. Ah, vai dar moral pra criança. Ah, vem cá, meu. É sim, traz aqui pro tio. Rapaz, coisa boa, tio. Começar o dia em paz, tranquilo, sabe? Aquela sensação de você estar fazendo o que você gosta, o que você sempre tanto sonhou. É isso aí mesmo. E olha só, eu falei que ia ser rapidinho para nós guardar o acampamento. Tudo em ordem, tudo desmontado, tudo carregado na Pop. Olha só a carga da nossa companheira. Meu amigo Pop, tu é guerreiro demais, viu? Parabéns. Pop, tu tá preparado para ir pra estrada? Tá? Mas antes nós temos que conversar com o povo aqui, dizer o que nós vamos fazer, né? Porque no vídeo anterior derrubemos o drone, temos sem drone agora. E daí, Pop, o que nós vamos fazer agora? Vamos contar para os nossos amigos? Vamos, ela disse que sim. Né, Pedro? É sim! Bom, galera, o que eu tinha para falar para vocês é o seguinte. Quem assistiu o vídeo anterior, viu que ontem no final da tarde a gente bateu o drone e eu acabei aqui derrubando ele. Quebrei o gimbal, as hélices, enfim, deu PT no drone. O que que acontece? Como recém nós estamos iniciando a nossa viagem em direção ao Ushuaia, eu não quero seguir viagem sem o drone, porque vamos ficar aí uns 3 meses na estrada. Então, quero trazer imagens aéreas para vocês, umas imagens muito legal. E para isso eu acredito que o drone é um item essencial para a viagem. Aqui no Uruguai, onde estamos agora, se torna praticamente impossível arrumar, pois tudo é muito caro. Poderia talvez tentar em Buenos Aires, porém acredito que lá vai ser caro também e não sei se compensaria tanto assim. Estamos a 900 km de casa. Daqui do Uruguai, onde estamos agora, até minha casa dá 900 km. Então eu optei por ir até em casa, largar o drone em casa e daí sim tentar arrumar ele ou comprar um novo que seja. Vou acabar aqui fazendo isso aí. Então, como eu tava falando, aí chegou nossos amigos ali que estão fazendo a limpeza aqui do parque. Eu vou acabar indo aqui até em casa para largar esse drone em casa e ver se vou arrumar ele ou se vamos comprar um novo, enfim, o que vamos fazer, isso eu ainda não sei. Nós vamos descobrir junto. Então, essa era a novidade que eu tinha para contar para vocês, pois o nome do canal aqui já diz As Aventuras de Joanela. Então aqui começa mais uma aventura agora em busca de tentar solucionar o problema com o drone quebrado. Até em casa vai ser bem tranquilo, acredito que em torno de 2 dias estamos lá. Hoje, se Deus quiser, vamos dormir no Brasil. Então, convido você a acompanhar o vídeo de hoje, que a aventura tá só começando. E assim vamos saindo aqui do camping de hoje. Já esquentei o motor da Pop. Aqui é um parque municipal, aqui na cidade de Ismael Cortinas, aqui no Uruguai. Pensem numa noite tranquila que nós passamos aqui. Aqui tem banheiro. Falando em banheiro, deixa eu aproveitar para contar para vocês. Aqui no Uruguai, nem todas as casas são assim. Mas algumas têm costume de você ir no banheiro, né? E o papel que você usou para se limpar, colocar direto dentro da privada e da descarga. Não encontra lixeira. Alguns casos, né? Nem todas são assim. Então, vamos saindo aqui do camping de hoje. Vamos em direção ali o asfalto de novo, que está em torno de 2 km aqui para cima. E vamos iniciar a aventura de hoje. 912 km nos separam de casa. A ideia até então era estar entrando na Argentina hoje, porém os planos de Deus foi diferente que os nossos. Então achei melhor voltar para casa, largar esse drone e resolver isso aí, e logo tá saindo de novo. Vai ser jogo rápido. Seria uma possibilidade também seguir pelo lado da Argentina, que a gasolina é mais barata e tudo mais. Porém, eu achei melhor seguir aqui por dentro do Uruguai mesmo. Assim a gente conhece um pouquinho mais do país. E vai ser um dia só. Hoje, se tudo der certo, eu já consigo dormir dentro do Brasil.
Então digamos que vou gastar aí somente com combustível a mais do que se fosse pela Argentina. Achei bem mais viável e é bem mais perto também. Bora que bora então, meus amigos. Começando mais um dia. E olha que dia bonito de sol, galera. 9 horas da manhã. Tá fazendo 7 graus aqui. Tá gelado que só. Mas eu tô bem quentinho porque graças a Deus agora eu tenho roupa térmica. Tenho essa roupa maravilhosa. E tudo isso patrocinado pela marca Dos Otto. Dos Outros Amigos. Vamos que vamos. Tinha tempo que eu queria mostrar isso aqui pra vocês, porém não tinha mostrado ainda, então eu vou ali agora. Deixa eu vir por aqui que tá menos molhado, pra nós não molhar os pés logo cedo. Alguém de vocês sabe o que que é isso? Do que é essa plantação? Eu não faço a mínima ideia. Mas parei aqui pra mostrar pra vocês porque achei muito bonito, olha só. Tem as florzinhas amarelas em cima. Parece uma plantação de Marcela. Mas acredito que não é. E tem as folhas largas embaixo. Será que isso aqui é usado para tratar o gado? Para fazer feno? Não tem ideia. Se vocês souberem, deixem nos comentários. Mas olha só que lavoura bonita, toda amarelinha. Chique demais. E esse trajeto de hoje, pelo jeito, vai ser rodando somente em regiões assim como essa. Bastante campo, bastante gado, lavoura. Sabe, bem estilo interior mesmo. Interior. Bem estilo interior. Muito legal. E o asfalto aqui, olha só. Ele é como se tivesse... Eu não entendo de asfalto, né? Mas como se tivesse só o pinche embaixo e largado as pedrinhas em cima. Ele é bem rústico. Parece que o pneu tá furado quando você tá andando nele. Nessa região aqui tem bastante gado, como eu comentei pra vocês. E logo ali em cima tinha um trator com uma roçadeira cortando pasto, que provavelmente depois eles recolhem e colocam dentro daqueles silo bag. Eu conheço como silo bag. Eles guardam o trato ali dentro pra depois dar pro gado. Provavelmente é isso. Encontra bastante esses silo bag nas propriedades. Muito legal, né? Eu gosto demais de andar numa região assim como essa. Bem tranquilo, bastante campo. Sossegado. É, olha ali naquele extrato gado, ó. E olha que pasto, coisa mais linda, bem verdinho. Você tá doido, o gado aqui deve ser muito boa a carne, hein? Algo bem legal aqui do Uruguai. Eu vou até compartilhar com vocês. Sempre quando você vai chegar numa cidade ou num povoado, que eu acredito que esse aqui é um povoado, porque parece ser bem pequenininho. Sempre tem a placa na entrada da cidade, ó. La Casilla. La Casilla. É tudo um padrão. Antes de você chegar na cidade, tem ou o portal, mas todos um mesmo padrão. Ou a placa assim do lado da estrada. E olha só como é que é aqui no... Nessa região aqui do Uruguai. Muito tranquilo, sabe? Olha o sossego disso aqui. Aqui complicou um pouquinho pra andar com essas britas soltas. E olha só, segunda placa. Trinidade está a 15 km aí pra frente. E já estamos a 197 km... da capital aqui do Uruguai, Montevidéu. Olha só essas pedras soltas. Rapaz, eu entrei aqui, tava nos 60, 70 por hora. Meu amigo, deu uma balançada aqui no guidão que eu vou falar pra vocês. Deixa eu já sair fora aqui que ele mandou nós passar pra esquerda. É até melhor. Dá uma olhada só na quantia de boi aqui. Rapaz, é doido, migão. E aqui um trator transportando os fardos de feno, olha só. Que legal, tchê. Bom dia, bom dia.
uma olhada no tamanho dessa máquina aqui. Rapaz! Eu pensei que tinha visto bastante gado lá embaixo, mas eu não tinha visto como era mais aqui pra frente. Olha só! Aqui provavelmente é uma ordenha. Cara, tem vaca demais aqui, migão. Deixa eu até encostar aqui. Olha só. Que lindo, cara. E provavelmente aquele barracão lá embaixo, eles estão construindo um lugar novo, né? Pra ordenhar as vacas. E olha aqui. Rapaz, tem tudo desse lado, por trás, vai lá atrás também. Show de bola. Lunch dates and coffee breaks, Tuesdays and random days, it's how we spend the worst days of our lives. Your sister doesn't like me much, your father thinks that I'm a nut, your son and daughter just don't wanna choose. Think it's time to get away and see. Dá uma olhada no caminhão que tá aqui na frente, galera. Um Mercedão. No Romeu e Julieta. Cê tá doido, cara. Aí tem pressão, hein? Olha só. Um 1318. E aqui no Uruguai é obra para todo lado, cara. Todo lado estão mexendo na pista, fazendo asfalto novo. Aqui estão fazendo uma ponte nova. Opa! Nossa, olha que lindo aqui embaixo na beira do rio. Dá uma olhada só. Rapaz, que capricho. E aqui segue os trabalhos na ponte. Bom dia! Implemento agrícola aqui na frente, um trator. E que tal vocês quebram a molazinha que eles botam, ó? Aqui eles chamam lomba de burro. Quebra-mola aqui no Uruguai eles chamam lomba de burro. Achei muito engraçado quando ouvi falar pela primeira vez. E aqui chegamos a mais um departamento. Departamento de Durazno. Durazno! Aqui estamos nós então! Ihuuu! Mais uma! Logo aqui na chegada já tem obra em obra, olha só. Rapaz. Parece que estão mexendo numa ponte ali. Olha o tamanho dessa construção aqui. Imagina quantos anos não tem. Tudo abandonado. E o legal das obras da época, as construções, né? Que era tudo emendado uma na outra. Olha só. Essa rua aqui foi a cereja do bolo aqui da cidade, eu acho. Preferência, eu acho que não é minha aqui. Olha só que coisa linda. Eu não sei que árvores são essas, mas são bem grandes. E olha que coisa linda dos dois lados da avenida. Olha o tamanho desse rio aqui. Na saída aqui da cidade. E aqui uma parada de pista. Mais obra de novo. Aqui está a Força Aérea Militar do Uruguai. Olha só, um jato. Na verdade são três jatos aqui. Eu não entendo avião. Só parei para mostrar para vocês mesmo. E começa, eu acho que vai até lá na frente.
e vai longe aí para trás, dos dois lados da pista. Tem as casas, tem... Vixe, é grande. Aviação Vanguardia de la Patria. Show de bola. Estão levando combustível nesse carretinho aqui atrás. Vamos passar o Rio Negro. Esse é grande. Dá uma olhada só. Vou abastecer a Pop. Não temos gasolina suficiente para chegar na fronteira. Então eu vou colocar só o necessário mesmo. Olá, nafta é acá? Nafta é acá? Sim? Pode colocar 7 litros de nafta, por favor. Isso. Rio Grande do Sul. Voltando pra lá. Gracias. Palmeira. No. Grêmio. Pero. Uruguai. Oh, no, no. Yo no, no soy muy de fútbol. ¿Y usted? ¿Y usted? Peñarol. ¿Peñarol? Ahí sí. ¿Y usted es de Peñarol también? Não? Colocamos 7 litros de gasolina. Deu 520 pesos uruguaios. Aí fazendo a conversão ali deu em torno de 69 reais, mais ou menos. 7 litros de combustível, 69 reais. Com essa gasolina conseguimos chegar tranquilo até o Brasil. Aí lá sim eu abasteço de novo. Coloquei só o necessário mesmo para chegar até o Rio Grande do Sul. Eu acho que foi a melhor coisa que eu fiz. Ter vindo por dentro do Uruguai. Ao invés de ter saído na Argentina e depois entrar no Brasil de novo. Porque se fosse muita quilometragem até compensaria. Mas... O Uruguai é pequeno, então só essa abastecida eu já vou conseguir chegar no Brasil. E a quilometragem se torna mais perto também. Mais perto aqui por dentro do Uruguai. Vamos que vamos, estamos a 250 quilômetros ainda da fronteira com o Brasil. E a ideia hoje, se Deus quiser e permitir, a ideia é entrar no Brasil ainda hoje, em Santana do Livramento. Vamos ver como vai. Vamos se sair aí no decorrer do dia. Peralta, mais uma cidade aqui no Uruguai. E estamos a 200 quilômetros de Santana do Livramento. E adivinha só o que eu tô fazendo? Olha só o que nós ganhamos ainda lá dos nossos amigos do Marcelo e da Mariana. Umas... Ai, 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 eu vou ficar devendo o nome disso aqui pra vocês. Mas olha só. Deixa eu pegar uma aqui. Olha só, é bem sequinha. E pensa numa coisa boa. Vou comer isso aqui pra dar uma enganada no estômago.
e logo mais meter marcha, porque ainda falta 210 quilômetros até Santana do Livramento. Eu olhei antes, faltava 200, e agora parece que aumentou um pouco. Deve ter dado algum erro no GPS, mas faz parte do show. Uma paradinha, o dia tá bonito hoje, de sol. Só aproveitar e desfrutar esse asfalto aí que tá ajudando bastante. Uma pena que a Pop não anda mais, mas tá bom. Devagar você vai longe, né, Pop? Então vamos matar a fome não. Vamos enganar ela pra logo mais meter marcha de novo. E aqui vamos chegando em Curitiba, no estado do Paraná. Ah não, janela, é Cortina. Hihi. Vamos passando então a cidade de Cortina aqui no Uruguai. E agora sim, falta em torno de uns 150 km para a fronteira. Olha aqui, ó, Cortina. Lá vamos nós então. Tchau, meu amigo. Tô pensando aqui comigo mesmo o quanto que eu sou doido, né? Doido, aventureiro. Tô fazendo 1000 quilômetros pra ir em casa pra resolver o problema do drone. Aí eu vim pensando comigo: aqui começa a missão resgate do drone. Que aventura, galera! Cê tá doido, migão? 1000 quilômetros pra ir em casa tentar arrumar um drone pra não deixar vocês sem imagem aérea, né? Porque as imagens de drone tá louco, janela. Como é que tu vai firmar pra nós sem o drone? Não dá certo, né? Ê, Popzinha, é nós dois sempre, né, Pop? Nós dois, Deus e as pessoas que estão assistindo a gente agora. Vamos dar uma cambiada, Pop? Vamos? Ela diz que sim. Então vamos lá comigo assim, ó. Nesta longa estrada da vida, vou correndo e não posso parar, na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Mas o tempo cercou minha estrada e o cansaço me dominou. Minhas vistas se escureceram e o final da corrida chegou. Vou parar de cantar porque eu canto tão bem que vai ser capaz de dar direitos autorais nessa música. É, gente, passa mil coisas na cabeça quando a gente tá na estrada assim. Uma estrada deserta, que não tem muita atração turística. Fica passando um filme na cabeça, até cantora a gente vira. Você tá doido? Não aguentei até de noite. Tive que parar comer um pão com essas tortilhas aqui e doce de leite. Agora esse vai ser o almoço de hoje. A ideia era comer só de noite, mas as lombrigas vieram falando: não, tu tem que parar, tu vai comer o doce de leite e corona prole. Você tá doido? Bora então matar o que tá nos matando. E assim nós vamos seguindo, viajando muito e gastando pouco sempre. Já comi, já tomei um café da manhã. Café da manhã não. Já tomei um café, já almocei. Não sei o que dá pra se dizer. Tive que passar manteiga de cacau, ó. Tô com os lábios quentes, ardendo. Aí tem manteiga de cacau junto, tá tudo certo. Bora pegar a estrada então, porque
Ribeira está uns 80 km aí pra frente ainda. E tem uma serra, coisa mais linda lá na frente, olha só. Se nós passar mais perto, eu vou mostrar pra vocês, mas é bonita, hein? Vamos passar um pedajozinho aqui pelo lado. Moto não paga. E agora? É aqui. Será que eu não vim na contramão das motos? Não, né? Eu acho que tá tudo certo, hein? Eu acho que sim. Aqui no Uruguai, moto não paga pedágio. Aí quando não tem a passagem pelo lado, passa pelo meio das cancelas mesmo. E as montanhas que eu queria mostrar pra vocês vão ficando ali do lado. É difícil encontrar as montanhas assim aqui no Uruguai. E aqui então entramos no departamento de Rivera. E aqui na frente é o controle da polícia. Vamos ver para que lado nós vamos agora. Acho que é por aqui. Mais um departamento para conta então. Departamento de Rivera. E aqui vamos chegando à capital de mais um departamento aqui do Uruguai, Rivera. Agora eu vou procurar a aduana, quero ver se acho algum lugar para fazer o câmbio do dinheiro que eu ainda tenho aqui do Uruguai e passar no mercado comprar um doce de leite. Então, já estamos aqui na imigração, já dei saída do Uruguai e fica localizado bem no centro aqui de Santana do Livramento. Olha só, imigração. Atrás aqui tem um mercado bem grande. E foi rapidinho demais. E o mais legal de tudo, quando estava fazendo os trâmites ali para dar a saída do Uruguai, o cara que trabalha ao lado, né, que ele faz imigração do Brasil, quando eu estava saindo, ele veio atrás falando: Janela, eu acho que eu vi algum vídeo teu e tal. Comecei a conversar, era um seguidor do canal. Conheceu pelo colete. Show de bola. Bem tranquilo aqui a imigração. Não tem fila, não tem movimento. Bem organizado. Tudo certo. Então agora o jeito é seguir viagem. Que hoje não sei onde vamos acampar ainda. E já são 5:30 da tarde. Mas daqui a pouco vamos descobrir. Vamos ver se vamos achar um lugar legal para nós passar a noite. Tudo certo aqui na imigração então. Vamos para a estrada. Ia passar a comprar alguma coisa, mas vou acabar que nem comprando nada. E agora, será que eu passo aqui? Tem que dar um jeito de passar, né? Vai. Passou. Vou mostrar pra você onde é que fica a imigração aqui em Santana do Livramento. É bem no meio das duas cidades, não tem erro. Em frente aqui tem o McDonald's, pra vocês se localizarem. E aqui ao lado tem o Burger King. Vamos ver outro mercado grande aqui que é referência. Aqui o shopping. Não tem erro então. Santana do Livramento aqui no shopping, do lado do Burger King, vai estar a imigração. Então agora, vamos que vamos, porque o fim de tarde vem chegando. E daqui pra frente começa a missão, encontrar um lugar para fazer nosso acampamento. Gastei os pesos uruguaios aqui no posto de combustível mesmo. Deu um câmbio bom, parece que eles fazem 8 pesos. Não, bom não, na verdade deu um câmbio ruim. Seria bom se fosse para comprar o peso. É 8 pesos por um real, 8,40, algo assim. Mas, pelo menos não precisei cambiar na rua. E todos os pesos que eu tinha deu 50 e poucos reais, era bem pouco. Temos o tanque cheio, vamos sair aqui da cidade de Santana do Livramento e procurar um lugar para nós montar nosso acampamento hoje. E aqui vamos deixando a cidade de Santana do Livramento e entramos agora na 158. Vamos que vamos, que Deus nos acompanhe e que apareça um lugarzinho bom para nós fazer nosso acampamento de hoje. E por enquanto nada de encontrar lugar para acampar ainda. Vai chegando o fim de tarde, vai ficando mais difícil. E tá frio, galera. Cê tá doido o gelo que tá.
Deve estar uns 5 graus agora, mais ou menos. Temperatura baixou, caiu de vez. Galera, só para vocês verem como é que é as coisas. Quem acompanha o canal há mais tempo aqui sabe que a gente tem um ditado que fala o seguinte: no final, tudo sempre dá certo. Hoje eu vinha preocupado. Querendo ou não, ainda tô meio abalado dessa questão do drone, sabe? A cabeça tá meio a mil. E a gente sozinho na estrada balança bastante o psicológico. Mas não é sobre isso que eu quero falar. Tava procurando lugar para acampar. Viemos daquela direção. Estava seguindo para cá. Ali na frente tem um posto de combustível. Quando eu cheguei no posto de combustível, eu ia tentar ver se conseguia ficar ali no posto hoje. Acampar no posto que era mais tranquilo para amanhã cedo pegar a estrada. Porém, um seguidor ali de Santana do Livramento, que está a 35 km aqui para trás, 37 na verdade, da fronteira, né? Que é a cidade de Santana do Livramento. Ele me ligou e mandando mensagem e tal. Aí consegui atender agora. Ele falou: Janela, volta aqui para Santana do Livramento. Eu passei por ti na estrada, não pude te atacar, porque nós se passamos bem na rodoviária federal. E vem pra cá que tô te esperando. Então, só pra vocês verem como é que é as coisas. O que eu quero dizer com isso? Pensamento positivo, que no final tudo sempre dá certo. Eu ia acampar aqui no posto, mas eu pensei: o tempo que eu levo aqui montando barraca, depois amanhã cedo guardando todas as coisas e tal, é o tempo que eu levo aí para fazer os 37 km, e sobraria tempo ainda. E apesar disso, além disso, eu ainda vou conhecer mais uma pessoa, mais um seguidor, que isso para mim é o que mais engrandece a viagem. Beleza? Só para compartilhar com vocês esse momento de alegria. Bora lá para Santana do Livramento de volta então. Galera, eu tô feliz demais, migão. Você tá doido, cara? Somente agradecer a Deus. Eu não canso de falar isso, porque Deus tá sempre me cuidando, sempre me protegendo, sempre me iluminando e colocando sempre pessoas maravilhosas no meu caminho. Hoje não foi diferente. Eu fico pensando por que as coisas acontecem tão naturalmente comigo, sabe? Sem forçar a barra, sem forçar nada, tudo vai acontecendo no tempo de Deus, tudo vai acontecendo da maneira que tem que ser. Hoje era um dia que eu tava pensando: meu Deus, montar acampamento com frio e tudo, cansado. Do nada, o amigo lá de Santana do Livramento manda mensagem pra gente, pra que queria se encontrar e tudo mais, enfim. E eu não consigo medir esforço pra tá voltando lá. Eu pensei até em acampar nesses pavilhões quando eu passei aqui, ó. Estão em construção e tá abandonado, ó. Mas enfim, vamos que vamos, o fim de tarde vem chegando. E olha só que fim de tarde lindo, cara. Cê tá doido, amigão. Então aqui estamos nós. Chegamos em Santana do Livramento. E vou mostrar pra vocês agora o que vai ser nossa janta. Porque vocês viram que nós comemos de meio-dia, né? Mas antes de mostrar a janta, vamos mostrar nosso amigo aí que deu a coincidência de ter se encontrado. Lembra que quando eu cheguei aqui na cidade eu falei que tinha um amigo aqui, porém não conseguimos encontrar o contato dele? É, mas ele me encontrou. Aí tá nosso amigo Wagner. Wagner Adriano, é isso aí. A sorte que fizemos umas ligações, né, Wagner? Ligou e peguei um sinal e deu tudo certo, né? É isso aí, né? Com a ajudinha de Deus, lá um toquezinho dele e a ajuda da tecnologia, nos encontramos, né, meu amigo? Deu certo, né? É isso aí. Então, Wagner, sim,
Obrigadão por estar abrindo as portas de casa aí pra receber a gente. Seja muito bem-vindo aqui na nossa casa, aqui, Micaça Sucaça. Micaça Sucaça. E sempre que quiser, uma cruzada aqui chegar, tirar um dia, dois, uma semana, um mês, um ano igual aqui, será sempre bem-vindo, aí, meu amigo. E o Wagner tá com um ponto de apoio aí, né, Wagner? É isso aí. Estamos iniciando nessa área aí. Estamos chegando nessa área aí para dar um apoio pros colegas motociclistas aí que estão na estrada. E se Deus quiser, vai dar tudo certo. Vai sim, já deu. Então, mais uma vez, brigadão e tamo sucesso. Junto. Amém. E agora, bora matar o que tá nos matando. Dá uma olhada só. Você tá doido, amigão? Saiu um buffet aqui. Bom proveito. Assim vamos encerrando o vídeo, então. Brigadão a todos que chegaram até aqui. Um abração, fique com Deus e até o próximo vídeo.